Blindado B1 Centauro, o caça blindados italiano. No início de 1980, o exército italiano precisava de um veículo rápido de reconhecimento tático com o mesmo poder de fogo que o OF-40 ou Leopard, mas com maior velocidade e mobilidade estratégica. Foi então que o B-1 Centauro foi projetado e desenvolvido entre 1984 e 1986, e o primeiro protótipo foi testado em 1987. Mas só passou a ser produzido em 1991 e as entregas foram concluídas em 2006 na Itália. O Centauro é um veículo sobre rodas 8x8, uma alternativa aos caros MBTs e para preencher o papel dos antigos blindados leves. Foi desenvolvido por um consórcio de fabricantes, a Iveco Fiat e Otto Melara. A Iveco Fiat foi encarregada de desenvolver os sistemas de casco e propulsão, enquanto a Otto Melara foi responsável pelo desenvolvimento das torres e sistemas de armas. A principal missão do Centauro é proteger outros elementos mais leves de um grupamento de cavalaria, usando sua boa relação, potência e peso, excelente alcance e capacidade de cross-country e sistema computadorizado de controle de fogo para cumprir essa missão. O coração do blindado conta com motor turbo diesel pós-esfriado Iveco V6, que pode fornecer 520 cavalos. O motor é acoplado a uma transmissão automática projetada pela ZF, que possui 5 marchas à frente e 2 marchas a ré. Seu deslocamento conta com 8 rodas com pneu Michelin, suspensas de forma independente MacPherson. Sem câmera, do tipo Run Flat, permite continuar sua marcha mesmo depois de furados, por aproximadamente 80 km. Possui o sistema de inflação de pneu central, CITES, e todos possuem um poderoso sistema de freio a disco. O B1 Centauro pode atingir velocidades em estradas superiores a 100 km por hora, e tem autonomia de até 800 km. O armamento principal é constituído pelo canhão de alta pressão e baixo recuo de 105 mm ou 52 calibres, muito semelhante ao Leopard, e está equipado com manga térmica e exaustor integrado, tendo capacidade para 14 disparos acondicionados na torre e outras 26 disponíveis no interior. A arma pode disparar munições padrão da OTAN, incluindo as munições APF-SDS de alta penetração. As armas secundárias podem variar e dispõem de 4.000 munições prontas para o uso, mas o padrão é uma metralhadora coaxial de 7.62mm e uma metralhadora antiaérea de 7.62mm. A mira é fornecida por um sistema de controle de tiro Galileu Avionica Thermes e é equipado com um computador balístico totalmente digital. A visão do artilheiro está totalmente estabilizada e vem equipada com um termovisor e um telêmetro a laser. O B1 Centauro não possui somente mobilidade, leveza e poder de tiro. Conta também com um casco blindado de aço que suporta projéteis de 14,5 mm e fragmentos de concha em toda a volta, além de impactos de 25 mm no bico frontal. O veículo também é à prova de elementos NBC, nuclear, biológico e químico, um sistema integrado ao sistema de ar-condicionado do veículo. Além disso, possui 8,5 metros de comprimento e 25 toneladas. Sua tripulação é composta por 4 militares, sendo o motorista na frente e em flanco esquerdo, e os outros 3 ficam alojados na torre. O B1 possui variantes de 105 mm e 120 mm, e variantes de veículos VBM Freccia, Centauro 155-39LW, Centauro VBM Reparação, Centauro Draco,
e o mais novo projeto, o Centauro II. Na atualidade, o blindado está implantado nas forças da Unifil no Líbano e foi utilizado na ex-Iugoslávia, na Somália e durante a participação italiana na Guerra do Iraque, durante a Operação Antiga Babilônia. Durante esta operação, uma tropa Centauro participou de um conflito pelas pontes de Nassiriya, destruindo um prédio onde os atiradores estavam escondidos. Devido ao seu reconhecimento em campo, o B-1 passou a ser exportado para diversos países, como os Estados Unidos e a Espanha. No Brasil, o blindado já foi testado e especulada sua aquisição para equipar alguns regimentos de cavalaria mecanizado do Exército Brasileiro, em substituição aos nossos já antiquados E-9 Cascavel. Porém, há contudo, alguns aspectos que figuram como entraves, além do valor a ser desembolsado pela União.